Brasil, aqui quem fala é o Jackson Somaria. Brasil, aqui quem fala é o Camilo. O meu nome é Carlos Martins. O meu nome é Felipe Bartoluz, Brasil. Meu nome é Cauã, tenho 14 anos. Eu sou a Gabriele, eu tenho 14 anos. E vamos falar sobre o que a gente entendeu sobre educação econômica. Tem alguma coisa que o Jean falou que vocês já não sabiam? Não sei. Se tu guardar dinheiro, cada vez que tu ir guardando, tu vai recebendo meio que uns porcentos a mais. Deixa eu falar isso. Quando tu deixa o dinheiro no banco, tu empresta pro banco, tu vai ganhando juros. Pra te realizar tuas metas, antes precisa ter planejamento. É um planejamento, é guardar a economia. E eu, vocês têm feito isso? Não. Não. Dinheiro na poupança, não comprar nada a prazo e sempre que comprar à vista, pedir desconto. Dancinha, vocês falaram que sabe dançar aí, né? Eu danço. É mesmo, é? Na privada, o carro. Here's what I play for my encore. Mas a calça são tropeçadas, um biquinho de fora, e o canal vai de bola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração, para a cola, mole, força toda hora de tanto se entregar. Ensaia de corpo baixo, de barriguinha de fora, e o canal vai de bola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração, mano, 60, que quase se arrebenta de tanto se esfregar. Falou, galera, e deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreve no canal, e é isso mesmo. Deixa o comentário aí pra ajudar. Falou! Se você gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o joinha. Tchau! Tchau.